Oi, pai. Oi. Oi, meu linducho. Como foi seu dia hoje, papai? Meu amor. Como foi seu dia hoje? É mesmo? Tá contando tudo como foi o dia, pai? Que saudade de você. Também te amo. Ai, gente, ó. Ele é muito. Papai. É o Dudu, olha o seu Dudu. É, é, é o Dudu lindo. Meu Deus. É tão lindo esse nenenzinho, pai. É. Tchau, gente. Tchau.